91 tribunais no país se preparam para a sétima semana nacional de conciliação que acontece entre os dias 7 e 14 deste mês. A meta é superar os mais de 168 mil processos conciliados no ano passado. O objetivo da Semana de Conciliação é diminuir os processos que abarrotam o judiciário em todo o país. A iniciativa espera manter uma boa relação entre as partes por meio da resolução de um conflito de uma maneira mais rápida e que atenda aos interesses dos envolvidos no processo. No primeiro ano de conciliação, em 2006, foram realizadas quase 84 mil audiências, sendo que 55% delas terminaram em acordo. Um ano depois, o número subiu para mais de 220 mil audiências e mais de noventa mil acordos feitos em 2008, mil mil conciliações foram realizadas, quarenta e quatro dos processos foram resolvidos. Em 2009, 260 mil audiências foram realizadas e 47% delas terminaram em acordos. Em 2010, foram feitos mais de trezentos mil encontros e quase a metade, 47%, terminou em solução. No ano passado foram feitas 80% das audiências previstas, o que representou quase 350 mil encontros e mais de 168 mil acordos acertados. Os números têm mostrado que a iniciativa está dando certo e cumprindo o objetivo definido em uma resolução do Conselho Nacional de Justiça, que regulamentou a conciliação como uma política judiciária nacional. O objetivo que é justamente de estimular os tribunais a que façam mutirões de conciliação durante o ano. Essa semana é apenas uma demonstração de que nós temos o resto do ano para trabalhar em cima disso. É apenas um marco inicial e que a gente começa a trazer para os tribunais já a estrutura da conciliação e da mediação. O Conselho Nacional de Justiça espera que os números deste ano sejam ainda melhores. Por isso, a Justiça Brasileira está capacitando os conciliadores e mediadores para disseminar a política. Todos os tribunais de justiça do país estão desenvolvendo práticas para facilitar um bom resultado. O Tribunal de Justiça do Distrito Federal, por exemplo, promoveu várias conciliações que analisaram processos que poderiam ser remetidos ao STF e ao STJ, com o objetivo de filtrar as ações que serão remetidas durante a sétima semana nacional de conciliação. Entre os assuntos previstos para uma solução estão os relacionados ao seguro de DPVAT, problemas bancários, planos de saúde e empresas de telefonia. A sentença ela ela acaba com o processo, mas ela não acaba com, a, a, com aquele eh, a desavença entre as pessoas. O que a gente quer é que com a conciliação não só termine o processo, essa pendência, mas que as pessoas se entendam, né? Uma harmonização social é extremamente importante.